E aí pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo aqui demonstrando como é que era quando eu comecei a brincar com a eletrônica e aprender que tá aqui. E hoje a eletrônica é mais moderna, hoje vamos dizer assim. Pra galerinha aí que nasceu mais atualmente e que tá chegando nos seus 11, 12 anos, 15, 14, que tenha curiosidade aí de fuçar Essa aqui pessoal e um amplificadorzinho de 3 watts. É... Olha o tamanho da plaquinha. Então bem simples, bem fácil de, de montar. Se alimenta ele aqui com 5 volts. 5 volts, positivo e negativo. Entrada de áudio aqui. Esses três pininhos. E aqui sai dois canais de áudio agora vamos para o meu tempo pessoal quando eu comecei a brincar com o eletrônico como eu disse esse aqui é um amplificador da mesma potência de 3 watts não é o tempo eu tinha que montar um TDA 2822 esse carinha aqui eu sou não sou tão velho assim pessoal tenho ó, 32 anos vou fazer 33 mas na minha época a gente tinha que catar datasheet uh, para ver como é que funcionava o componente, que é os resistores, capacitores, e a gente montava o nosso circuitinho. Que é a placa a gente desenhava. Uh, os menos afortunados, que nem eu desenhava a mão mesmo, a gente não tinha uma impressora. Uh, a gente pegava uma canetinha ali de... Essas canetas de pincel atômico, mesmo. Desenhava a placa aqui. E fazia o amplificadorzinho. Aqui nós temos um amplificador de 30 watts dois canais de 30 watts. Mesma coisa: positivo e negativo. Entrada de áudio: positivo e negativo. 12 a 24 volts, se eu não me engano, isso aqui funciona. E saídas de áudio: dois canais. De 30 watts. Esse aqui é um amplificador que eu montei muitos anos atrás aí. É, de 2x32 watts. Claro que esse aqui funciona com fonte simétrica, pessoal. Tem amplificadores modernos aí que funcionam com fonte simétrica. Esse aqui é um TDA 2050. Ele é mono. Cada seizinho formava um canal. Então para a gente ter dois canais. A gente montava dois, seis, esses aqui, duas vezes o amplificador, que é toda a parte de fonte e filtragem, uma ponta rectificadora aqui, a filtragem, que é um controle de volume, aqui a placa por baixo. A de, maioria de, na, da minha geração aí que ingressou mexendo com eletrônica, fazer isso, desenhar a mão mesmo, a placa na raça aí e quando eu fazia os primeiros ficava enorme pessoal placa enorme o tempo em que eu tinha aprendendo desenhar diminuindo o tamanho uh, e então, assim era quando eu ingressei em mexer na eletrônica pessoal hoje tem ainda esses componentes para vender para galerinha aí que gosta de brincar e montar placa eu faço sempre que não faço tô até bem afim de começar a montar umas plaquinhas de novo para brincar Aqui era um amplificador de 40 watts TDA 8560, pessoal. esse que era bem mais simples de montar. Aí tinha, tem, hoje ainda existe esses componentes é, TDA 7297, que era 2x15 watts. E por aí a pessoal. Então, essa aí, assim era a eletrônica no meu, na minha juventude e mais. Mais pesado, mais pesão aí tinha 14, 15 anos. Era isso aqui que a gente fazia para pra ter um amplificadorzinho em casa. Esse aqui eu gosto muito, pessoal. Esse amplificador simétrico aqui. Planeje até montar. Tava até consertando esse módulozinho de MP3. Aqui tinha queimado o, o regulador de tensão. Ele tem um 7805 o SMD aqui. Eu troquei ele com a minha estação de salto. E botei ele para funcionar de novo. Então esse carinha aqui vai vir com esse aqui. É, vai funcionar assimétrico Vou catar um transformador que eu tenho bastante jogado. Lá na... Na minha garagem. Que hoje é minha loja de som também. Já tá um transformador a 12 volts. Vou tacar no amplificador. Vou fazer um uma caixinha para ele em madeira ali e vou botar no meu som aqui. Pessoal, isso aqui é pena que não tem o IP13 esse, esse módulo aqui, daí fica meio sem graça. Mas para pôr no computador ali para tocar o som, amplificar fica bem legal. Então, pessoal, essa era a minha a eletrônica do meu tempo aí de PIA. Tinha tem também tios meus hoje tem mais de 70 anos. No tempo dele era valvulado, pessoal. Eu, eu nem eu só conheço assim as válvulas, já vi, sim, mas assim nunca trabalhei com ampli com sistemas valvoados. Eu já peguei um pouco mais a modernidade. Uh, mas é isso aí pessoal esse é um vídeo mesmo de curiosidade para demonstrar aí para a galerinha que está começando como é que era para gente que tava começando aí a mexer com eletrônica antigamente aí tempo da depiazão aí depiazada de quatorze de anos, como eu disse 12 anos era mais até mais difícil intercessar as coisas pessoal é, procurava como eu disse, procurava na internet os datasheets, é, baixava, é, fazia um desenho num caderno. Como não tinha impressora, desenhava num caderno tudo o esquema ali. Eu tenho até um caderno que vou... ia mostrar como é que era que a gente fazia. Desenhava no caderno, uma caneta mesmo, lápis, um e colava a plaquinha ali. Que nessas plaquinhas aqui eu tenho tudo desenhado no caderno. Que eu fabricava, que eu fazia. Comprava a placa de finolite, é, como eu disse, desenhava um pincel atômico, pegava percoreto de ferro, que é um, é um agente corrosivo de, da plaquinha de cobre, pra gente corroer, para formar as trilhas. Desmontava muita sucata também, pessoal, era, mas era um tempo assim bem interessante que a gente passava ali se distraindo a cabeça chegava em casa ali e começava a lidar e mexer com eletrônica como eu disse hoje a eletrônica mais moderna aqui são amplificadores digitais aqui para é, essa galerinha aí que está começando E é muito mais prática de aprender muito mais fácil já vai tomando noção do que é positivo e negativo entrada de áudio saída é, essas plaquinhas também facilitam hoje você montar um radinho bem fácilzinho ali poucos componentes um amplificadorzinho desses aqui uma plaquinha dessa e dois alto tu já fez um rádio com USB MP 3 Bluetooth é tá é nada de coisa aí pessoal então aí pessoal esse como eu disse era um vídeo para mostrar a curiosidade de como era a eletrônica no meu tempo ali de de 14 12, 13, 14 15 anos por aí. Então é isso aí, galera. Quem gostou dá uma curtida, se inscreve no meu canal e vai vá... dê